Sejam todos bem-vindos aqui ao canal Rafa Nick. Tô gravando esse vídeo aqui hoje para fazer a introdução. Que hoje a gente vai fazer um vídeo em Caraguatatuba, litoral norte de São Paulo. E hoje vai ser dia... vai ser o dia que o meu cunhado vai conhecer a praia. Meu filho também, o Rael, primeira vez que ele vai à praia. E eu tô falando baixinho para não acordar ninguém. Tô aqui 5 horas da manhã, já deve ser 5 horas da manhã. E eu vou falar baixinho pra não acordar ninguém. E arrumamos a van já pra fazer essa viagem. Tá chovendo bastante, infelizmente, mas creio eu que vai parar de chover também, né? Tomara que pare de chover pra gente conseguir aproveitar a praia, né? Vai ser um vídeo diferenciado aqui no canal. Sempre tem esses vídeos diferenciados que a gente põe algumas coisas diferentes pra mostrar pra vocês aqui. Então é isso aí, galera. Vamos lá. Aí, galera. Amanhecendo o dia, chovendo bastante. 18 graus aqui em Caxambu. Mala cheia da van. Só uma van mesmo pra levar todo mundo. Paramos para trocar o bebê. Estamos chegando agora para a direita, Túlio. O mar. Já viu o mar. Aqui, ó. Aqui vai dar para ver o mar, ó. Isso aqui é a primeira vez do Túlio na praia, aí, ó, Túlio. Túlião. Vem na toa lá. Olha agora, tem um vestido. Então, chega com outro país. Gostosa, né? Quentinha. Aí, galera. Primeira vez do Túlio aqui na praia. Olha que engraçado. Ele tá todo feliz lá na água, lá, ó. Vamos puxar o som dele lá. E olha que essa praia aqui, né? Uma praia de areia batida, uma praia mais pescador de lama. É água turva, né? Aí, pessoal, viemos aqui agora para São Sebastião, uma praia aleatória que eu escolhi, nem sei o nome dessa praia aqui. Olha só que legal. Aí o Túlio tá lá, deslumbrando aqui a praia.
É, aqui é uma praia que tem cheio de barquinhos. Olha, cheio de barquinhos, tudo lugar, muito bonito. Pena que o sol tá escondido, tá nublado, mas tá bem gostoso aqui. Bem legal aí. Galera, agora estamos aqui na Praça São Sebastião, uma praça bem bonita. Vou mostrar pra vocês aqui a vista que tem aqui da Praça de São Sebastião, que é muito bonita a vista, cara. Vou dar um 360 aqui pra mostrar pra vocês. Olha a Ilha Bela. Pena que o tempo tá bem coberto, né? Um navio. Essa cachoeira aqui é Ilha Bela, galera. Olha isso. Tô em São Sebastião filmando a cachoeira em Ilha Bela aí, ó. Que legal. Vou tirar o zoom aqui pra mostrar pra vocês onde que eu tô. Olha isso. Olha que visão. Aqui ó, pessoal, estão procurando, caçando tartaruga. Eu vi, mas eu filmei. Mas ela parece muito mal. Aqui, Mel, o pessoal vendo o bichinho, a garça. Aqui, Mel, aqui, Mel. Ah, o pessoal tem aqui, pessoal. Do lado. Meus amigos, aqui é muito bonito mesmo. Agora vamos lá pro pier móvel, que ele balança tipo como se fosse um barco. Essa aqui é a primeira vez que o Túlio tá entrando na água do mar. Ele viu, foi a primeira vez que ele viu o mar e agora é a primeira vez que ele tá entrando na água aqui, ó. Da praia. Olha lá, ó. É, galera, acordamos aqui 4 horas da manhã pra arrumar tudo pra gente ir pra Ilha Bela. Já são quase 5 horas, a gente vai tomar um café aqui ainda. E vai organizar tudo pra gente ter um lugar. Vai ser mais fácil pra gente pegar a balsa vazia, não pega fila. E a gente ter um lugar bom pra estacionar lá. E é isso aí, vamos lá. 5h57, estamos saindo agora para pegar a balsa em Ilha Bela. E vamos lá. Aí, pessoal, estamos aqui agora na balsa. A van já tá aqui dentro. Olha que legal, tem um navio gigante ali, olha. Atracado, descarregando. E tá todo mundo aqui, ó. Ó. Todo mundo com silêncio total. E é isso aí, pessoal. Rumo à Ilha Bela. Vamos lá?
Galera, vamos para a Praia das Cabras, que é a nossa favorita da Ilha das Cabras. Da Praia das Conchas Miúdas, vamos lá. Aproveitar que a gente vê se tem vaga ainda. Pessoal, a gente ia ficar aqui na Praia do Portinho, só que todas as vagas já estão preenchidas, apesar de termos chego bem cedinho, mas perdemos essa aqui, ó. Tá tudo fechado já. Cheio de carro e tá saindo um carro aqui, pai. O que que tu acha? Na hora. O pessoal tá querendo ir pra praia da Ilha das Cabras. Só que vamos ver como que é essa praia aqui. Eu acho bem interessante essa praia, achei bem legal. Tem aquele lugar lá pra gente pular na água, né? Mas é uma praia muito bonita, nossa. Muito linda aqui. É difícil encontrar alguma coisa que não seja bonita nesse lugar, né? É, já que a gente tá com equipamento de mergulho, então vamos dar um pulinho lá. Aí, galera, chegamos aqui. Olha a cor da água, olha que maravilha. Pra gente mergulhar aqui e tomar um banho de boa. Praticamente somos um dos primeiros a chegar aqui na praia. É isso aí, galera. O lugar é espetacular. Todo mundo fez sessão de fotos e agora vamos sair da Ilha das Cabras, da praia da Ilha das Cabras. Vamos agora dar uma volta. Agora vamos dar uma volta lá no centro. É, pessoal, estamos andando aqui e conhecendo as praias todas assim, ó, mesmo andando aqui no carro, ó. Ilhabela é muito lindo. Igualzinho cachorro. Uns 3 anos.